Olha o cavalo! Vem cá, cavalo. Essa daí é pra me dar conta pau uma na coisa. A gente vai dar pau na XJ? A gente vai dar pau na XJ hoje? Vamos sim! Vamos dar pau na XJ hoje? Vamos? Vai assim, ó. Sim, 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 sim. Vamos dar pau na XJ! Vamos dar pau na XJ!